السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على سيدنا وحبيبنا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين أما بعد Respeito aos irmãos. No prosseguimento do nosso programa de Tafsir, ainda estamos no Surat al-A'raf. Hoje vamos tomar apenas dois versículos. Dois versículos que completam a sequência. Se olharmos para os versículos anteriores, completa esta sequência. E aí teremos que retomar o último versículo do qual fizemos o tafsir no programa passado, que é na quarta-feira, que é o versículo 52, e juntar a este versículo o versículo 53 do Surat Al-A'raf. Portanto, são estes dois versículos que vamos tomar hoje, e o primeiro será mais ou menos... Repisaremos aquilo que dissemos na quarta-feira. E o versículo 52, Allah subhanahu wa ta'ala diz: Bismillahirrahmanirrahim. وَلَقَدْ جِئْنَاهُمْ بِكِتَابٍ فَصَّلْنَاهُ عَلَىٰ عِلْمٍ هُدًى وَرَحْمَةً لِقَوْمٍ يُؤْمِنُونَ. وَلَقَدْ جِئْنَاهُمْ بِكِتَابٍ فَصَّلْنَاهُ عَلَىٰ عِلْمٍ. Esta é a primeira parte deste versículo, deste ayat. Na verdade, nós, ji'nahum bikitab, nós apresentamos para eles, trouxemos para eles um livro, o qual detalhamos com conhecimento. O qual detalhamos com conhecimento. Esta parte do versículo, estimados irmãos, وَلَقَدْ جِئْنَاهُمْ بِكِتَابٍ فَصَّلْنَاهُ. Allah subhanahu wa ta'ala, quando criou o mundo e depois criou o ser humano, ele sabia perfeitamente, e isso estava no plano de Allah subhanahu wa ta'ala, que esta nova criatura vinha para a terra, vinha para a existência, para desempenhar uma determinada função. Então, na altura em que Allah subhanahu wa ta'ala diz aos anjos: Inni ja'ilun fil ardi khalifa, eu vou colocar na terra um vigário. Não é? Portanto, o ser humano vem para a terra para desempenhar uma função. E esta função, Adam alayhi salam recebeu antes de vir aqui para a terra. Tanto ele como a sua esposa Hawa receberam esta missão. Por esta razão, Allah subhanahu wa ta'ala disse aos dois: فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُمْ مِنِّي هُدًا فَمَنِ اتَّبَعَ هُدَايَ فَلَا يَضِلُّ وَلَا يَشْقَى. Logo vos chegará de mim uma orientação. Quer dizer, vocês vão para a terra, mas não se preocupem. É que vocês na terra não estarão sozinhos. Vocês não estarão sozinhos. Eu vou vos mandar uma orientação. É essa orientação que vai vos conduzir na terra. Como é que vocês devem viver? O que é que vão lá fazer? Tudo vão encontrar nessa orientação. E aquele que seguir a minha orientação, فَلَا يَضِلُّ وَلَا يَشْقَى, não se desviará, nem será, digamos, nem será vítima da desgraça. Portanto, o sofrimento no mundo, a desgraça que nos assola, normalmente vem exatamente por nos termos afastado da orientação de Allah. É quando os problemas do mundo começam. Quando o ser humano se desvia da orientação e acha que com a sua inteligência, com o seu conhecimento, vai poder seguir sozinho, é aí onde começa a desgraça do homem. E hoje nós conseguimos olhar para isto.
o conhecimento que o ser humano adquiriu desligado de Allah, o que é que lhe trouxe? Trouxe-lhe felicidade ou trouxe-lhe sofrimento? Hoje podemos ver. Quer dizer, o avanço tecnológico, o avanço científico que era suposto proporcionar uma vida feliz e tranquila para o homem, transformou o homem num instrumento que existe para trabalhar em prol dessas mesmas necessidades. Quer dizer, Allah criou o homem para ser o Senhor do Universo. Isto é, tudo que Allah criou no Universo era para servir o homem. E o homem foi criado para servir Allah, o seu Criador. Mas a ciência do homem fez com que ele se transformasse num servo da própria matéria. Aquela matéria que foi criada para servir o homem agora se transformou num escravo que trabalha para essa matéria. Tornou-se escravo. Quando é que isso aconteceu? Quando o homem se desligou da orientação do Criador. Nós, esta bagunça que existe na raça humana, não encontramos noutras criaturas inferiores a nós. Não encontramos nos animais. Sabem, estimados irmãos, o ser humano, aliás, os animais no mato, matam ou para se defender ou para se alimentarem. O animal come até aquela medida, por instinto ele para. Até o acasalamento tem uma certa época para manutenção da espécie e a sua continuidade, menos o ser humano. O ser humano é que não respeita essas normas. Ele mesmo come, até quando deve parar de comer, ele continua a comer. O ser humano luta para ter aquilo do qual não precisa. O ser humano é capaz de lutar aqui, fazer falcatruas, só para ter 3, 4, 5 mansões. E você pergunta, quando chega a hora de dormir, dormes em todas essas mansões? Dorme só numa casa. E dentro dessa casa, ele até pode ter tipo 10, com 10 quartos. Dorme só num quarto. O problema começa na ganância do homem. Agora, se nós vivêssemos de acordo com as necessidades que estamos, se obtivéssemos as coisas dentro das necessidades apenas, só para satisfazer aquela necessidade, haveria fartura para todos. Mas hoje há pobreza, apesar da evolução científica, apesar do desenvolvimento econômico, nos dígitos só, na prática não se reflete, exatamente por causa da ganância do homem. Só isso. E o problema do ser humano começa quando nós olhamos às vezes para os fenômenos a que chamamos fenômenos naturais. Por exemplo, tempestades, vulcões, erupções, por aí em diante. E dissemos assim, estes são fenômenos que não têm lá a mão humana. Mas há outros fenômenos sociais onde a mão humana contribui. O que o ser humano não sabe é que Allah subhanahu wa ta'ala criou o universo de modo a interagir com os seres humanos. Isto é, o comportamento do ser humano, o comportamento do ser humano desencadeia fenômenos que podem prejudicar o próprio ser humano. Só que nós pensamos que o nosso comportamento está desligado do funcionamento do universo. E não é verdade. Não é verdade. O Qur'an al-Karim dá-nos essas leis. Dá-nos essas leis. وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَى آمَنُوا وَاتَّقَوْا. Se os habitantes das cidades tivessem crido e temido a Allah, o que iria acontecer? لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ. Nós teríamos aberto as bênçãos dos céus e da terra. وَلَأَكَلُوا مِنْ فَوْقِهِمْ وَمِنْ تَحْتِ أَرْجُلِهِمْ. E eles teriam consumido sustento de Allah por cima e por baixo. O que é que Allah quer nos dizer? Que
que se as pessoas tivessem seguido as orientações de Allah, a terra produziria o suficiente para satisfazer a todos. Mas o que é que acontece? O que nós não estamos a perceber é que quando temos um comportamento desviado, até a própria terra sobre a qual vivemos nos amaldiçoa. E pede, diz, ya Allah, não permita que eu dê a este ingrato. E aí começa a fome, começa a seca, e nós dizemos que isto aqui deve ser um espírito que amarrou. Há espírito que amarra a chuva. Mas, irmão, é o comportamento. É por esta razão que hoje, quando fazemos esta comparação, no tempo dos nossos pais, não havia esta evolução que temos hoje. Evolução tecnológica, científica, por aí em diante, não havia. Mas, entretanto, o nosso pai talvez era o único que trabalhava e o que ele ganhava conseguia pôr os filhos na escola, alimentava a casa de 1 a 30 e todos estavam satisfeitos. Hoje já não é assim. O filho trabalha, o pai trabalha, a mãe trabalha, as irmãs trabalham e cada um pode ser que recebe acima de 80 mil meticais e acaba o mês nada chega. Simplesmente Allah retirou o baraka. Allah dá-te uma casa e você passa a vida toda só, todos os meses tem que gastar porque tem que remodelar, porque esta tijoleira não está boa, tenho que mudar, porque agora o que está na moda é aquele tipo de tijoleira. Como é que Allah vai dar para cá isso? Então, Allah aqui nos diz, وَلَقَدْ جِئْنَاهُمْ بِكِتَابٍ. Então, Allah enviou uma orientação, essa orientação, Allah no fim dos tempos, resumiu toda essa orientação e colocou aqui no Coran. É esse livro, é essa orientação que nos chegou em forma de livro, que é este Coran. وَلَقَدْ جِئْنَاهُمْ بِكِتَابٍ. Nós trouxemos para eles um livro, فَصَّلْنَاهُ, um livro que detalhamos, عَلَى عِلْمِ, com conhecimento de tudo aquilo que eles precisam, está detalhado aqui no Coran. Portanto, nós temos o instrumento legal para termos uma vida feliz. A única coisa que está a faltar é nós voltarmos para este instrumento. É nós voltarmos a nos orientar com base neste instrumento. O que o ser humano precisa para viver feliz aqui no mundo está aqui. E Allah detalhou com conhecimento. Não pense que é conhecimento de Aristóteles, é conhecimento de Allah. E esse mesmo livro veio para ser Hudan, orientação, Warahma, misericórdia. Mas para quem? O Coran é um livro de orientação. É um livro que manifesta a misericórdia de Allah. Mas para quem? Para toda a gente? Não. Liqaumin yu'minun, só para a gente que crê, só. Se você não é crente neste livro, não te vai beneficiar. Este livro só beneficia quem nele crê. Agora, se para ti o Coran só serve para os mortos, se para ti o Coran só serve para ser pendurado nas paredes das nossas casas, embelezar as nossas prateleiras, se para ti o Coran só serve para recitar os versículos sem penetrar o conteúdo, então o Coran não vai te beneficiar. Porque, estimados irmãos, este Coran, foi com este Coran que o Nabi sallallahu alaihi wasallam transformou o povo mais bárbaro naquele mundo antigo, que são os árabes, no povo mais civilizado no mundo, que tinha valores morais que transportava para outras nações. O mesmo Coran que transformou os árabes de ignorantes para sábios, de pessoas insignificantes, pessoas ínfimas, para gente de respeito e dignidade, o mesmo Coran existe hoje nas nossas mãos. Por que é que não consegue transformar nossas vidas? Não transforma porque nós precisamos limpar os nossos corações. É por esta razão que logo no versículo a seguir vem uma outra realidade. هَلْ يَنْظُرُونَ إِلَّا تَأْوِيلًا. O que é que eles esperam? Esperam até o dia em que chegar o ta'wil do Coran. Vamos explicar a palavra ta'wil, o que é. A palavra ta'wil
para muitos ânimos, difere da palavra tafsir. Embora tafsir e ta'wil possa significar a mesma coisa, significa interpretação. Interpretação. Ta'wil, tafsir. Mas há uma diferença entre tafsir e ta'wil em termos técnicos. Tafsir o que é? Eu estou perante este versículo. وَلَقَدْ جِئِنَاهُمْ بِكِتَابٍ فَصَّلْنَاهُ عَلَىٰ عِلْمٍ. Na verdade, nós trouxemos para eles um livro que detalhamos com conhecimento. Eu estou apenas a traduzir. Só estou a explicar o que é que esta frase do versículo significa em português. Isso é tafsir. Agora, voltamos para o mesmo versículo. Se Allah está a dizer que trouxe para nós um livro que detalhou com conhecimento, e este livro é orientação e é misericórdia para os crentes, logo aquele que não for crente, este livro só será um prejuízo para ele, porque vai sofrer as consequências no dia de Qiyamah. A finalidade deste livro é de evitar exatamente que nós venhamos a sofrer no dia do juízo final. Isso é ta'wil. Portanto, ta'wil é tentar, a partir do versículo, perceber a finalidade da orientação contida nesse versículo. Isso é ta'wil. Vou dar um outro exemplo para poder nos elucidar melhor. No tempo de Umar ibn al-Khattab, Umar gostava muito, quando sentava com os grandes sahabas, gostava muito de levar consigo um jovem. Era Abdullah ibn Abbas. Então, os outros sahabas ficavam um pouco incomodados, porque eles diziam: olha, nós também temos filhos. Por que é que no majlis dos grandes sahabas, Umar tem que levar aquele miúdo? Mas nossos filhos não vão para lá. Então, Umar percebeu isto. Uma vez, com os seus companheiros, Umar perguntou, disse: olha, o que é que significa a palavra de Allah, إِذَا جَاءَ نَصْرُ اللَّهِ وَالْفَتْحِ وَرَأَيْتَ النَّاسَ يَدْخُلُونَ فِي دِينِ اللَّهِ أَفْوَاجَ فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ وَاسْتَغْفِرْهُ إِنَّهُ كَانَ تَوَّابًا. O que é que significa? Os sahabas estavam ali e responderam: sei, Amir al-Mu'minin, esse versículo anuncia a vitória que Allah prescreveu ao seu mensageiro e aos crentes. Está a dizer, إِذَا جَاءَ نَصْرُ اللَّهِ, quando chegar a vitória de Allah, a conquista de Mecca, إذا جاء نصر الله والفتح يا كونكيشا دي مكة ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. E quando vejo as pessoas a entrarem em massa para esta religião, o que é que deves fazer? Tens que pedir perdão e louvar o teu Senhor, porque ele é o indulgente. Portanto, este sura só está a anunciar a boa nova para o Nabi. Umar olhou para Abdullah ibn Abbas e era miúdo. Perguntou: é desta forma que tu compreendes? Ele disse: não, ya Amir al-Mu'minin, eu compreendo de outra maneira. Como? Diz que este versículo ou este surat vinha anunciar a morte do Nabi alayhi salatu wasalam. Os sahabas ficaram admirados. Como? Diz que então Allah está a dizer que quando, com a revelação deste versículo, e o din está completo, então depois do din está completo, qual é a missão que resta para o Nabi se não sair deste mundo? Ele vinha para uma missão. Este surat vinha anunciar que quando isso acontecer, é o fim da tua vida, prepara-te para o teu Senhor. Os sahabas ficaram muito admirados. Então Omar diz assim: já viram agora porque que eu chamo este miúdo para sentar aqui conosco? Aquilo que os sahabas perceberam era tafsir. A interpretação que Abdullah ibn Abbas fez do surat era ta'wil. Olhou para a finalidade do versículo ou do surat. Portanto, aqui o Coran, quando Allah subhanahu wa ta'ala nos diz hal yanzuruna illa ta'wila, não disse illa tafsira, quer dizer, acaso eles estão à espera que venha se concretizar o ta'wil do Coran? O que é que isso quer dizer? Quer dizer que o Coran al-Karim é um livro que está, digamos, está no estágio mais evoluído
E que a própria vida, quanto mais se desenvolve, só revela aquilo que o Corão já previu. Não há nada que vai acontecer que não esteja previsto no Corão. Então, as gerações, sempre que vão evoluindo, vão descobrir uma novidade no Corão. E isto não vai parar até ao Mulqiyama. Até ao Mulqiyama. Estimados irmãos, quando Allah subhanahu wa ta'ala falou no Surah Az-Zumar, يَخْلُقُكُمْ فِي بُطُونِ أُمَّهَاتِكُمْ خَلْقًا مِّن بَعْدِ خَلْقٍ فِي ظُلُمَاتٍ ثَلَاثٍ, quando Allah falou disto, de que Allah é quem vos cria dentro do ventre materno, dentro de três trevas. Os árabes naquela altura, como é que interpretaram esse versículo? Disseram, três trevas, quais são? Então eles disseram, é a treva do ventre, ventre materno, a treva da própria barriga e a treva da noite. Interpretaram assim. É até onde chegava o conhecimento deles. Mas a ciência avançou, porque alguém poderia perguntar, e se esta mulher estiver durante o dia então desaparece uma treva. Mas Allah está a falar de três trevas. Com o avanço da ciência, fomos descobrir que, afinal de contas, o Corão estava mais evoluído para... mesmo para aquela época, porque só hoje a ciência começa a descobrir que, afinal, as três trevas que o Corão faz referência, além da treva provocada pela barriga, a treva provocada pelo ventre, a própria criança fica dentro de um saco. Naquela época ninguém tinha conhecimento disto, mas o Corão já falava de três trevas. E assim eles já descobriram. Portanto, não há nada que vai acontecer. Quer dizer, não é o Corão que acompanha a evolução. É a evolução da vida dos seres humanos que acompanha o Corão. Sempre que uma geração chega, sobe para um estágio. Esse estágio já tinha sido previsto aqui no Corão Al-Karim. Então, quando isso acontecer, todo o Corão revelar-se já no dia do juízo final, o que é que vai acontecer? No dia em que o ta'wil do Qur'an se completar, já no dia do juízo final, aqueles que nunca perceberam o Qur'an aqui no dunya, isto é, por negligência, porque nunca procuraram saber, nesse dia dirão, min qabl, qad ja'at rusul rabbina bil haqq, na verdade, os mensageiros do nosso Senhor trouxeram a verdade. Nós não sabíamos isto. Só que estão a saber muito tarde. Já é Qiyamah. É por essa razão que eles dizem, فَهَلْ لَنَا مِنْ شُفَعَاءَ فَيَشْفَعُوا لَنَا, acaso teremos nós intercessores que possam interceder a nosso favor? أَوْ نُرَدُّ فَنَعْمَلَ غَيْرَ الَّذِي كُنَّا نَعْمَلْ, ou Allah poderá nos dar uma chance de regressarmos ao mundo para fazermos aquilo que não praticamos naquela altura, porque não sabíamos, só agora que estamos a descobrir. Mas Allah subhanahu wa ta'ala dirá, قَدْ خَسِرُوا أَنفُسَهُمْ, eles perderam suas próprias almas. Quer dizer, conduziram as suas almas à condenação. وَضَلَّ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَفْتَرُونَ, e tudo aquilo que eles forjavam, as mentiras que eles forjavam, hoje já saberão que estas mentiras de nada os valerão. Sabem por quê? São pessoas que durante a vida mundana tiveram todo o tempo para aprender, mas eles gastaram todo o tempo na brincadeira. Só mais tarde é que vão perceber. Estimados irmãos, prestem atenção. Qualquer um pode fazer essa experiência. Quando você se retira sozinho, afasta-se destas preocupações mundanas, a peleja diária atrás do pão, isto, aquilo, você senta sozinho, principalmente na hora do tahajjud. Experimenta pegar alguns versículos, vai ver a tradução, ou consulte um árabe para te explicar o que é que significa, e à noite faça a solat de tahajjud com esses mesmos versículos. Se aperceber o que está a ler, podes ter certeza que vais sair com tesouros, tesouros inimagináveis.
Experimenta, qualquer um pode experimentar isso. O Coran abre-se. Afinal, é isto. Eu não estava a perceber. Não é por acaso que o Islã instituiu o Salat al-Tahajjud, exatamente para refletir isto. E o Nabi recitava, tinha uma longa recitação no Tahajjud, exatamente para refletir este, o conteúdo do Coran al-Karim. E isso é uma coisa que nós temos que criar este hábito, não é só no mês de Ramadã, uma vez a outra, pode não ser todos os dias, mas pelo menos uma vez por semana, onde a pessoa dorme cedo, com a intenção de acordar para Tahajjud, acorda, até durante aquele dia, procura, não precisa levar muitos versículos, poucos versículos, vai ver o significado. Se tiver uma dúvida, consulte um alimo, olha, quero saber, só para ter mais ou menos, no geral, o sentido daqueles versículos. Experimente recitar esses mesmos versículos no Coran, mas a meditar naquilo que acabaste de ler em termos de tradução, significado. Vai ver que nunca mais vais deixar de fazer o Salat al-Tahajjud nesses moldes. Nós às vezes perdemos muito tempo a ensaiarmos. Inshallah um dia, inshallah um dia. Quando chega esse dia que você próprio marcou, de que é neste dia, é quando recebe visita de Malakul Maut. Diz que, ah, se eu soubesse. E se eu soubesse, normalmente é um verbo que se conjuga quando o tempo passa. Por isso, começa a ver a pessoa conjugar, se eu soubesse, se tu soubesses, se nós soubéssemos, resultado, ah, não teríamos feito. Esse aqui é o resultado. Então, aproveita agora. Aproveita agora. Enquanto tens forças, consegues, tens vigor, acorda uma vez a outra, não custa nada, estimados irmãos. Então, nós vamos parar aqui só nestes dois versículos, para continuarmos, insha'Allah, na semana que vem. Até lá, se Allah nos agraciar com vida e saúde. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.